Todos nós sabemos que a doença de Alzheimer começa no cérebro, não é? Ou será que não? Poderia ser no fígado? Acompanhe o vídeo até o final para entender. Quando a gente fala sobre Alzheimer, logo vem à cabeça o beta-amiloide. Beta-amiloide é uma proteína disfuncional que se acumula no cérebro das pessoas com a demência do tipo Alzheimer. E essa proteína, na verdade, é um sistema de defesa que o cérebro desenvolve contra várias agressões, que podem ser, por exemplo, excesso de açúcar, falta de algumas vitaminas que podem ajudar o cérebro a desenvolver as sinapses, falta de alguns hormônios como pregnenolona, como DHA, testosterona, estradiol, progesterona, insultos vasculares, falta de oxigenação, vírus, bactérias e fungos, ou seja, uma série de insultos cerebrais que é a resposta do cérebro na sua imunidade inata é produzir essa proteína que nós conhecemos como beta-amiloide. E é o excesso de beta-amiloide que vai destruindo as conexões neurais e levando ao desenvolvimento da demência. Por muitos anos, pensou-se que a solução para a doença de Alzheimer seria simplesmente remover o beta-amiloide, que isso ia resolver o problema da demência. Infelizmente, todas as tentativas para retirar o beta-amiloide não resultaram em melhora cognitiva. Então, de acordo com a abordagem do Dr. Dale Bredesen, que é bastante promissora, é você retirar todos os agentes agressores do cérebro para assim haver a recuperação das conexões sinápticas. Bem, depois dessa explicação rápida e didática, fica então parecendo que a doença começa no cérebro e aparentemente não está conectada com nenhuma outra parte do corpo, certo? Errado. Nós temos seis tipos de doença de Alzheimer: o tipo inflamatório, o tipo atrófico, o tipo diabetes cerebral, o tipo avascular, que é falta de circulação cerebral, o tipo traumático e também o tipo tóxico. Todos esses tipos de doença de Alzheimer vão levar à formação do beta-amiloide, como eu expliquei agora há pouco, e esse beta-amiloide vai gerar a destruição das conexões entre os neurônios, a destruição das sinapses. Agora, dados mais recentes colocam ainda mais luz nessa questão. O fígado é um órgão-chave. Ele é responsável por limpar o organismo do beta-amiloide que eu expliquei agora há pouco. Nós sabemos que o sistema linfático limpa o cérebro durante a noite, enquanto dormimos profundamente, para retirar as sujeiras do cérebro. Eu falei disso no último vídeo, link no card e na descrição. Mas evidências recentes mostram que o fígado tem papel crucial na limpeza das placas de beta-amiloide que saíram do cérebro e estão no sangue. Qualquer forma de inflamação, fígado gordo, esteatose, diabetes ou síndrome metabólica, além da própria cirrose, que é um grau mais avançado de destruição do órgão, essas doenças vão minando a capacidade do fígado em limpar as placas de beta-amiloide. Mas a doença não vai se manifestar antes de 20 anos desse processo de acúmulo das placas. É um processo que deveria ser abordado muito antes dos sintomas acontecerem, muito antes da demência instalada. Então é muito importante que você saiba disso, que tenha essa noção da conexão íntima do fígado com o cérebro, para que você possa prevenir o Alzheimer. Então a primeira preocupação é cuidar do seu fígado, e para isso temos alguns passos. O passo número 1 é fazer jejum intermitente. Eu tenho vídeo sobre isso no canal, checa no card e descrição. Passo número 2 é usar água com limão, vinagre de maçã e opcionalmente gengibre. Também tem um vídeo sobre isso. Passo número 3 é fazer uma dieta baixa em carboidrato, low carb ou cetogênica. Também tem vários vídeos sobre isso no canal. Passo 4 é cuidar dos seus nutrientes, especialmente vitamina D, C, B12, colina, magnésio, zinco e ômega 3. Mas se você já tem experimentado os efeitos de perda de memória, como perder chaves, entrar em uma sala e não saber mais o que foi fazer lá. Além dessas medidas que eu já comentei, é importante dar suporte ao fígado com sais biliares, especialmente se você já operou e removeu a vesícula biliar. Usar a silimarina extraída do cardo mariano, que vai ajudar muito no detox e vai ajudar a limpar o beta-amiloide, coisa que a vitamina D já mencionada também vai fazer. Aliás, voltando à vitamina D, é importante que você saiba que ela tem uma etapa de ativação nas células hepáticas e também é armazenada lá nesse órgão. Então, se você quer saber mais de uma forma mais organizada, eu vou deixar tudo isso por escrito no canal do Telegram. O link está aparecendo aí na sua tela e também está na descrição e primeiro comentário t.me/
alain_canal. Não se esqueça de dar um joinha nesse vídeo, compartilhar com seus amigos e familiares e clicar em inscrever-se para que você e sua família atinjam excelência em saúde. Você é fera! Um grande abraço e um beijo no seu coração.